Salve, rapaziada, sou Vika da Taverna Sovica, beleza com vocês? Antes de ver esse vídeo, deixe o seu like. Seu like é muito importante para o crescimento da Taverna do Tio Sovica. Ative as notificações e compartilhe o vídeo com os amigos, beleza? Finalmente batemos 1000 inscritos no canal. Vamos trabalhar bem firme e forte pelo Tokusatsu Nacional, tá? Semana passada tivemos aí a Super Action Toku BR, que ocorreu sexta, sábado e domingo. O vídeo tá aí prontinho para que você possa assistir no momento que você desejar, tá? Mas hoje é um dia de tristeza no Tokusatsu Mundial. Sim, porque o nosso querido Osamu Sakuta, o ator de Machine Man, morreu aos 62 anos de idade. Pois é, mano. Grande Machine Man, mano. Grande Machine Man. Uma série que mobilizou muita gente, tá? Chegou com o Metalder, tinha muita coisa rolando aí. Mano, Osamu, que Deus abençoe você onde você estiver, tá? Infelizmente, o ano de 2020 não está fácil. E mais um herói do nicho do Tokusatsu se vai. Ei, 2020 danado, mano. Vamos que vamos, né, galera? A gente tem que aguentar tudo isso. Era uma série muito bacana. Assistia bastante. E, cara, mano, não dá pra entender o que aconteceu. Ainda não saiu o motivo da morte do cara. Mas no momento que a gente saber, vamos saber, né? Eu espero que Deus conforte o coração da família. E Machine Man vai estar guardado dentro dos corações de todo mundo, tá? É um vídeo curto para que a gente possa conversar, entender melhor tudo isso, né? É uma homenagem singela ao nosso grande Machine Man. Machine Man!